O ritmo funk chegou ao Brasil nos anos 70. Hoje, junto com o rap, o break e todas as derivações do hip-hop norte-americano, o funk é consumido por jovens de todas as favelas e bairros pobres do Rio de Janeiro. A música funk no Rio de Janeiro não existe sem os bailes. Novos lançamentos são trazidos semanalmente dos Estados Unidos para serem tocados exclusivamente nessas ocasiões. De quarta-feira a domingo, são 300 bailes funk em todo o estado do Rio. É uma festa essencialmente carioca, que apesar de motivada por um ritmo importado, não existe em nenhum outro lugar do mundo. Na pista de dança, há pouca gente sozinha. Passos de break misturam-se com trenzinhos e coreografias improvisadas no baile. Imitações de bonés americanos combinam com bermudas tradicionais do verão no Rio de Janeiro. Uma das façanhas dos cantores de rap do Rio de Janeiro é imitar rappers norte-americanos sem saber nenhuma palavra de inglês. Todo o estado do Rio, a cada semana, mais de 500 mil pessoas frequentam bailes de funk em clubes ou escolas de samba. Alex, de 24 anos, é amante do funk desde adolescente. Ele trabalha para uma equipe de som que promove os bailes. A gente adquirir uma coisa estrangeira não quer dizer que a gente vai deixar de ser brasileiro. O samba é a cultura que todo mundo tem, né? O pessoal que frequenta samba, um é roqueiro, um é funkeiro, um é pagodeiro. Mas todo mundo é sambista. Então o fato de a gente gostar de funk não quer dizer que vai destruir a nossa cultura nacional. Tudo que tem no mundo, o brasileiro adapta e aperfeiçoa, que nem o japonês em matéria de tecnologia. O japonês, quer dizer, ele não inventa, ele aperfeiçoa o que foi inventado. Nós somos a mesma coisa com a cultura. A gente não inventa, a gente não pode inventar, mas a gente aperfeiçoa o que foi, o que está sendo expandido pelo mundo inteiro. Morro de Santa Bárbara, a 40 quilômetros do centro da cidade. A música funk foi trazida para a comunidade por Dinho, de 19 anos, e seu irmão Paulo, de 20, um office boy atualmente desempregado. É ótimo, né? Porque a gente está se unindo também com os ingleses, né? Com os americanos mesmo. Estamos igualados a eles. A nossa distração é baile funk, que nem playboy. Eu gosto de um curtir um rock, outros gostam de curtir cinema, mas a gente já gosta de curtir baile funk. A nossa distração, a nossa alegria todo dia é o baile funk. A gente sai final de semana, já fica a semana todo dia esperando pra chegar o final de semana. Chegar o final de semana, a nossa alegria toda é baile funk. A empregada doméstica Ana Paula, de 18 anos, e sua irmã Patrícia, de 17, descobriram juntas a música funk. Tânia, também empregada doméstica, é prima das duas e frequenta os mesmos bailes no final de semana. Eu, Tânia, não consigo viver mais sem o baile funk. Aí eu vim morar aqui, porque começou às 3 e ir pra baile. Eu vinha sempre pra cá, ficava muito cansativo. Aí eu comecei a sentir falta delas. Mas elas eram duas, não podia ir pra lá. Então eu vim pra cá morar com elas. Se Maomé não vai à montanha, mas a montanha vem a Maomé. Não,
Tá certo. Tá certo. Tá certo. A montanha vem até as Naomés, né? Até as Naomés. Paulo, Dinho e os vizinhos saem de casa para o baile do Clube Fluminense de Niterói com 3 horas de antecedência. Eles vão ao encontro de um grupo de amigos no Morro da Oto, que fica próximo ao clube. Demorou então a gente descer. Valeu, Duvinho, Fabinho. Vamos dele embaixo? Vai, Dinho, vai virar. Só se for do povo. Sai, galera. Pode estar chovendo, fazendo sol, a gente desce assim mesmo. Não tem que, nada que impede a gente. E curtir um funk, claro. Um funk é um funk. É um pagode. Carnaval tem uma vez no ano. E o funk tem toda vez no ano, o ano todo. Todo ano, o ano todo. Manda então, meu irmão. Mandar? É? Leva aí, pô. Você tava levando? Porra, eu fiz isso. Leva aí. Olha aí, pô. Cortou a onda. Leva aí. Ana Paula e Patrícia compram roupa nova uma vez por mês, sempre às vésperas do baile. Eu gosto de roupa justa porque modela mais o corpo, porque deixa mais sensual. Ah, tem que ir pro baile bonitinho, que senão é arranjar. Como que a gente vai arranjar brotinho dentro do baile? Não tem como. Ah, blusa de coto, bonitinho, um shortinho curtinho. 38. Um tênis responsa. E é uma dica. Você tá do lado do PTV, você tá do lado do seu PTV. Eu fui. Beleza, a gente põe apelido todo mundo no baile. A gente fala assim, inferno. Aí a outra já procura, já sabe que é inferno.
Aí passa aquele pretinho com a namorada. A gente não pode falar, olha que preto bonito com a namorada. Aí já pisca assim, a outra já sabe pra onde que vai olhar. Aí já quase, os caras da gente, a gente começa a rir. Qual é aquele menino que corta o cabelo assim, bem mais baixinho do que o meu? Bem carequinho, partidinho do lado. Só pretinho. De vai bem arrumado, anda bem arrumado mesmo. É só isso, cheirosinho. Sabe jogar um charme. Isso que é coi. Coi. A minha sogra é fofoqueira. A minha sogra é macumbeira. A minha sogra é fofoqueira. A velha é feiticeira. Quando eu casei, foi um pesadelo. Minha sogra enchia o saco o dia inteiro. Logo saquei que a velha era piada. Estava há mais de 50 anos encalhada. Um certo dia tive uma intuição que a minha sogra era sapatão. Meu Deus do céu, minha mente poluiu. Se ela for sapatão, sapatão, sapatão. A minha sogra, eu não aguento. Eu vou jogar essa velha amarrada no convento. A minha sogra, eu não aguento. Eu vou jogar essa velha amarrada no convento. A minha sogra é fofoqueira. A minha sogra é macumbeira. A minha sogra é fofoqueira, fofoqueira. A velha é feiticeira. A minha sogra é fofoqueira. A minha sogra. Saímos cedo de casa, certo? Viemos, pô, pegamos dois ônibus pra São Paulo. Mas olha, vai aonde? Vai pegar esse ônibus ainda pra ir pro baile agora, vai todo mundo unido pro baile agora. Toca 10 anos, né, num baile funk como Spring Love, mas é uma coisa que, quando está no momento, parece que é um espírito que entra dentro da gente e renova a gente cada dia no funk music. É isso que é o funk. O funk é tipo como se fosse o ar que a gente respira. Nos últimos 10 anos, o funk se tornou o maior fenômeno cultural de massa da juventude pobre do Rio de Janeiro.
clubes como o Fluminense de Niterói reúnem mais de 5 mil pessoas em uma noite. É um baile marcado pela presença de galeras, que se posicionam em locais demarcados do salão e passam a noite se desafiando, como se estivessem num estádio de futebol. O desafio entre galeras é uma marca dos bailes realizados em clubes, onde se juntam adolescentes de várias comunidades. Paulo pertence à galera da Otto, que reúne três favelas de Niterói. Nos Estados Unidos é a mesma coisa, é gangue de rua, tem uma rua, tem a outra. Aquele que defronta com um com o outro, pronto, um quer tomar a rua do outro. No Brasil já é morro, tem um morro pro morro aqui, tem outro morro ali. Ninguém quer ficar por baixo do outro, não quer defrontar com o outro, entendeu? Quem vai ficar maior? Que nem a gente mesmo, a galera da outra. A galera mais falada de Niterói e Rio São Gonçalo, por causa de que a galera que saiu de Niterói foi pro Rio de Janeiro, cresceu no Rio e cresceu em São Gonçalo. Hoje em dia a galera de Niterói é a galera mais falada do estado do Rio de Janeiro. Bebeto, um gari de 20 anos que frequenta baile funk desde pequeno, é integrante ativo de uma das menores galeras do baile, a do Morro do Sabão. Muitos que falam, vou pra baile por bar, arrumar um broto e tal, chega lá, tu encontra ele logo de cara brigando. Eu querendo defender essa galera, não querendo defender um amigo. É a mesma coisa, tem um apanhando aqui da sua área, você não vai querer deixar se você vai pra baile funk. Então você vai querer ir pra brigar por ele também. Você vai querer brigar com os outros pra defender ele e a área. Na deles, entendeu? Vai brigar quem quer. Ninguém obriga ninguém a brigar. Ficar gritando sua galera, outra ficar gritando, aí começa um quicar pro outro, chamando pra mão, olhou. Então, que o seu sangue vai subindo, que essa ação fica mais forte, você parte pra dentro deles. Ou então eles mesmos partem pra dentro da gente. Aquela coisa grande que bate por dentro, né? Pô, abre aquele ar grande na gente, pô, abre mais o coração da gente, uma alegria forte. Sente uma coisa bem forte, mas não rola aquele espancadão então, hein? Dá aquela emoção forte. Você está assim em outro lugar, em outro mundo. Hein? Thank you.
pô, a violência não existe muito, também dentro do baile não é pra gente. É mais pela segurança mesmo, porque às vezes estão dentro do baile, às vezes tem uma pessoa parada e vê a segurança na quadra da gente, sem mais nem menos. Aí o cara fica revoltado e não vai querer ficar no prejuízo, aí vai descontar em outro. Só que é se amostrar, entendeu? Mostrar que bate mais, entendeu? Tem disposição, ficar falada também. Pra quando a pessoa vir e fala, pô, aquele moleque, ele, pô, é muito ruim, rebelde. Aí a mulher fica gamada, pô, aquele cara, ele tem disposição, vou colar com ele. É que nem vagabundo mesmo, a mulher gosta de colar com vagabundo por causa de quê? Porque o cara, porra, é o cara que manda, a mulher vai ficar cheia, toda cheia pertinho dele, né? O cara tem disposição, manda no morro todo, a mulher vai fazer o quê? Aí escolhe logo a mulher mais bonita, ela gamba pelo cara, por causa da disposição dele. O cara pode ser o cara mais feio que for. A do cara, porra, manda no muro, a mulher gama. É tudo marchãozinho. Aí chega lá fora, leva um tiro aí, acabou o marchão. Deixa a escola, deixa pai, deixa mãe, deixa todo mundo em casa e morre. Vamos fazer igual aquela música do Playboy. Quando eles estão acompanhados, quando eles estão com a galera, eles são, que fortes, batia, são que poderosos. Depois, sozinho, anda encostadinho na parede, de cabeça baixa, não olha nem pro lado, pro outro, se vê, não conhecia. Uns se desabafam brigando, outros dançando. Quer dizer, todo mundo tem seu modo de desabafar a violência, mas hoje a juventude, ela vibra com atos de violência. Saída de um baile funk na quadra da escola de samba Imperatriz Leopoldinense, subúrbio do Rio de Janeiro. Uma desavença entre galeras rivais do Morro do Alemão e da favela Nova Holanda acaba em pancadaria e troca de tiros. Saída de um baile no Clube Carioca, zona sul da cidade. Um ônibus foi metralhado e 7 adolescentes ficaram feridos. Um menino de 14 anos morreu na hora. Imagens de adolescentes mortos ou feridos na saída dos bailes viraram rotina nos noticiários de TV. Quem vai pra baile funk sabe que tem que ir preparado pra isso. Sabe que isso sai mesmo. Seja de lá ou de cá, sempre sai essa violência, tiro. Então o cara vai sabendo, ciente, que a qualquer momento ele pode acontecer aquilo. Ele não vai preparado para aquilo, mas ele tem que ir ciente que a qualquer momento pode acontecer isso com ele. A fome é um fator também principal que ajuda a violência hoje em dia. Muita gente é revoltada. Vai pro baile revoltado, eu não tenho nada de casa, não tenho nada a perder, o negócio é fazer besteira na rua. Então, quer dizer, a pessoa não tem um trabalho, não tem tudo, vai pro baile, que eles são malta, já se solta logo. Aí vai gerando mais violência. A nossa sociedade também, ninguém quer escutar ninguém, já vai batendo, já vai prendendo, pobre, tudo. Aí o que acontece? Mais violência. Quer dizer, a gente não vai assim pra arrumar briga, pra zoar, mas quem tá no meio morre. Morre mesmo. Igual uma menina aqui em cima, né? Sem piedade. Até hoje a garota aqui em cima tá paralítica por causa do lance dele. Dentro do baile, o rapaz
gente daqui brigou dentro do baile. Aí eles vindo pra casa, um cara, acho que é do Cavalão, não sei, deu um tiro pra dentro do ônibus, que era pra pegar pro rapaz. O tiro pegou na menina. A menina tá até hoje deficiente por causa de briga dentro de baile. Praia de Ipanema, zona sul do Rio de Janeiro. Galeras rivais do funk entram em conflito, provocando uma correria generalizada em uma das áreas mais ricas da cidade. O tumulto se repete duas vezes quase no mesmo local. Noticiários de TV, as imagens da correria, erroneamente batizada de arrastão, foram apresentadas em reportagens junto com assaltos, invasões a edifícios de classe média e a guerra de traficantes na cidade. As galeras do funk, que normalmente só brigam entre si, passaram a ser confundidas pela população com quadrilhas e criminosos de alto risco. O governador do estado chegou a propor a construção de piscinas nas escolas públicas para evitar a vinda de funkeiros do subúrbio à Praia de Ipanema. Se eu puder, construirei uma piscina olímpica em cada CEP. Nas semanas seguintes ao arrastão, a classe média aterrorizada aplaudiu a chegada da polícia na praia. As galeras do funk passaram a ser um dos alvos principais das suspeitas de assalto e até do comércio de drogas na orla marítima. A gente, por exemplo, eu sou cara negro, ele é de cabelo enrolado. A gente vai pra Zona Sul, chega passando na Zona Sul passeando, eu acho que a gente toma ladrão. Porque é preto, é funkeiro, tá de cabelo enrolado. Acho que a gente vai roubar coisa que não tem nada a ver. Dá mais volta da gente, é mais por isso, a discriminação deles com a gente, entendeu? Acho que a gente são, pô, ladrão, isso e aquilo, coisa que não tem nada a ver com a gente. Dá mais revolta é isso. Hoje em dia, se a gente vê um playboy no meio da rua, dá vontade de você quebrar o playboy na porrada mesmo, por causa de, pô, virar a cara pra você, tirar você como otário e falar, pô, lá, neguinho de favela, otário, babaca, que atira a gente como babaca. É que mais dá revoltado no funkeiro. O funkeiro chega quebrando a porrada mesmo. E tem muitos que roubam tudo, por causa de quê? Babaquice dele mesmo, querendo fazer discriminação da gente. Eu acho que essa discriminação não é só por causa do funk, é porque por causa da coisa. Mas isso é uma coisa que a gente supera. Antigamente o samba era discriminado, hoje em dia é cultura nacional. O funk vai ser a mesma coisa. Então eu acho que racismo, eu sou muito superior para me dar trela para racismo. Eu acho que todo crioulo tem que pensar desse jeito. Esse negócio também de dizer que funkeiro faz arrastão, posso até concordar em uma parte, mas não são todos que fazem. Porque tem poder que quer ficar com o mundo sozinho, só pra ele. Se eles pudessem mandar matar todo mundo que é pobre, era ali ver, mano. Mas eles não mandam matar porque eles precisam de empregado, alguém que trabalha pra eles, porque eles não vão querer ter dinheiro, querer meter a mão no serviço. Então, eles só não fazem isso porque eles dependem da gente. E a gente mais do que nunca depende deles, que é eles que dão dinheiro pra gente. No baile eu converso com todo mundo, eu brinco. Trabalhando não. Trabalhando eu sou mais séria. Não sou muito de conversar, não falo muito. Se me perguntarem alguma coisa, eu respondo. Se não me perguntarem, eu também não falo nada. Eu acho que qualquer trabalho é trabalho. A gente tá ganhando pra isso, né? Então, tem que trabalhar. Ficar parado em casa não pode. Thank you.
atualmente eu estou parada. Tô porque eu tava trabalhando numa casa de família, mas eu fiquei doente, fiquei internada. Aí foi quando eu vim, ela também não acreditou, porque no sábado eu saí bem pra ir pra um baile funk. Aí de repente chega na segunda-feira, no domingo avisando que eu tava internada, ela não acreditou. Aí pra não arrumar conflito também eu saí logo. Trabalho que não falta, saí de momento nenhum. Só que na segunda-feira passada eu tinha emprego, mas eu fui pro baile no domingo. Não deixei o dinheiro pra ver o trabalho na segunda. Então aqui em casa são quatro. Tinha meu pai, sendo que meu pai morreu. E baile funk também, né? A gente começou um baile funk, foi assim. Começou eu, meu irmão e minha irmã. Aí depois minha irmã casou, ficou indo só meu irmão. Minha mãe sempre foi desde nova. Pode faltar dinheiro pra comprar carne. Mas o baile funk, meu filho, o dinheiro do baile funk é o primeiro lugar. Compra o pé de galinha. 300 cruzeiro, o pé de galinha. Faça aquele ensopadinho esperto, ou senão faça o frito. Ih! Come todo mundo alegre. Ainda vem os filhos dos outros ainda também pra cá, que também que entra no meio. A única coisa que eu gostaria, principalmente o mais velho, arrumar seu emprego, né? Ou de balconista, ou no mercado mesmo, que ele trabalhou muito no mercado. Aí me ajudar, né? Um pouquinho salário mesmo já ajudava. Conforme eu não ganho salário, eu ganho metade do salário. Pra ir pro baile funk, é eu que faço uma faxina assim o sábado, que eu trabalho de segunda a sexta, né? Faço faxina no sábado. Aí apuro os trocadinhos para os dois ir pro baile. O outrozinho e ele. Se a gente for trabalhar de cabelo enrolado, chegar de cabelo enrolado para arrumar um serviço, eles não aceitam, porque sabe que a gente somos funkeiro e acho que a gente somos ladrão, vagabundo, coisa que não tem nada a ver. Você não chegar no serviço hoje em dia e falar que é funkeiro, você gosta de gostar de funk, aí a gente tem aquele preconceito, ah, pô, deixa disso, porra. Funk, coisa de funk é só para bandido, para ladrão, coisa que não tem nada a ver. Correndo atrás, né? Eu já vivi, eu não ligo de eu trabalhar em casa de família, em qualquer coisa pra ajudar elas, mas elas eu quero um serviço melhor, que trabalhe num emprego melhor, que estude, coisa que eu não pude estudar, né? Agora elas, eu digo, eu me mato de trabalhar, mas até se ela não estiver trabalhando, pra manter os estudos dela, que eu não sonhava delas trabalhando em casa de família. É difícil, né? Igual pra Patrícia entrar nessa firma, foi uma dificuldade. Foi uma dificuldade. Foi uma luta, minha tia lutou muito pra ela conseguir entrar. Então tem que fazer qualquer coisa. Pra quem quer ter dinheiro todo fim de semana pra ir pro baile, que nem sempre a gente pode chorar perto dela, pode chorar perto do tio. A gente agora não pode mais ajudar os filhos. Não pode. Porque a gente dá uma coisa, né? Marca, ele não quer. Dá uma blusinha, né, de marca, não quer. Dá um calçado. Então o que elas têm que fazer? Trabalhar pra poder... Que elas agora querem tudo marca. O meu é o Wanted, Ana e Anonimato. Patrícia é o quê? Patrícia, o que vier pra não. Mim Patrícia é bom. Patrícia não liga muito, não. Eu não ligo pra essas coisas. Patrícia não liga marca, não. Agora dá um tênis do camelô pra ver se ela bota. Claro que não. Dá. Você vai estragar a gente. A etiqueta, de vez em quando, ele tira de uma roupa delas de marca. Ai! E eu coloco a minha na roupa. Não, hein? Primeira vez que ela tá fazendo short pra mim. Mas tava ruim. Tá na frente, tá na frente. Botei sim. Leves, ó. É leves? Leves, tal, tá. A Ana pegou de treta. Não pode não ter marca, não.
tem que ter marca. Chegar do bar, vai pro bar e tem que parecer a marca. Essa questão da roupa de marca hoje não tá por quê? Pra isso é por sua mãe, que também é um pouco vaidosa. Só gostava de samba, agora não, tá virando uma panqueira de areia. A panela pra mim, vai o quintal pra mim, passa a minha roupa. Não, senão quebra minha unha, vou fazer a unha, sabe? Vai pro samba, elas tão... Só vai no domingo que dizer, vai, ela bota as panelas, né? Que não pode sujar. Mas o bom pode dela chegar... é que se a gente enganasse na areia a panela no domingo, quando ela fala, vocês também não vão no baile, não. Aí meu tio fala, deixa as meninas aí, Aí acaba a gente no baile não fazendo nada. Isso é Brasil. Essa aqui é a minha mãe, Nessi. Esse aqui é meu sobrinho. Aqui é a minha sobrinha, outro sobrinho. Eu gostaria que ele voltasse, né, pro evangelho. Eu ficaria muito mais satisfeita vendo um pastor, né, do que um operador de som, de... Eu nem sei o que ele faz, né? Aliás, eu nunca vi meu filho dançar. Muitas pessoas já me disseram que ele dança bem, mas eu não sei como é que ele dança. Realmente, eu não sei. Eu sei como é que ele conserta uma tomada, né? Porque já consertou na minha casa algumas. Eu estou orando a Deus, não só eu, mas a minha igreja também ora. E todos aqueles que conheceram o Alex no Evangelho, oram incessantemente durante 7 anos para que o Senhor Deus tenha misericórdia e que ele volte para o Evangelho. É a nossa esperança. E nós temos, eu tenho certeza, de que um dia ele vai deixar o funk por Jesus Cristo. Nós não temos muito grande sonho de vida, mas eu pretendo participar de uma grande firma de sonorização. E o sonho de todos os funkeiros, principalmente aqueles que nem eu, que participam de baile funk, que dançam a música funk, é de viajar para Miami, né? Não Estados Unidos sim, mas para Miami sim, que é o sonho de todo funkeiro. Pela mão, né? Graça, mano. Pedi pra gente, deu moradia de dinheiro, pai. A gente só foi queira, hein? Eu também essa camisa aí do Botafogo. É. Se tivesse que fazer cadeira nova. Pois é. Pô, meu sonho é morar na cobertura dessa, com alto piscinão lá em cima, assim. Pô, marcar um morenaço mesmo. Né, porra, não é loira, não, porque loira, pô, só pra mim, toda loira é burra mesmo. Marcar uma morena, senão uma preta mesmo, que é de morra, da coisa. Marcar uma preta, marcar um mix beast, uma 750, assim. Ou senão marcar, porra, também, porra. Marca um Maverick ou qualquer carro do ano bonito. Olha como é que fica tudo olhando. Olha a gente assim, porra, fica tudo olhando, pensando que a gente vai roubar. Se não tivesse filmando, eles iam achar que a gente ia roubar esse. Mas sendo que tá filmando, ninguém vai ver que não é nada daquilo. Olha lá, é arrastar não, meu peixe. Você gosta de arrastão, né? Não é arrastar não. Pô, se fosse arrastão, você ia adorar, né? Muita mulher mesmo, só bunduda mesmo. Aí, só lombo. Só lombo mesmo, só. Mulher sempre é você. Mulher em primeiro lugar. Demoriu. Mas podia ser tudo funkeira, né? Aqui é meio difícil agarrar uma mulher, mano. Spread. Vê só. Só essas mulheres. A maioria mora tudo nesse apartamento aí, mano. Tudo tem dinheiro. A gente não. A gente chegar assim com uma mulher dessa, vai ser meio difícil agarrar ela.
Só no baile mesmo. Pessoa que eu nunca deixo, é difícil deixar demonstrar que eu tô triste. Aí faço todo mundo rir, faço rir até enjoar. Com tudo isso eu fico feliz, eu tenho muitos problemas, mas eu fico feliz que eu tô fazendo outra pessoa feliz. E eu vou vivendo assim, feliz. Chega domingo, sabe? Tem que ficar feliz, vai ter baile.